E aí, pessoal, bora pro mato? Galera, essa aranha aí, ela me chamou muita atenção. Eu tava indo resolver um negócio, um problema na rua. E eu vi ela no retrovisor da minha moto. Rapaz, fiz todo cuidado, né? Fui lá na rua devagarzinho para que ela não caísse. Vou me mostrar para vocês o tanto que ela é interessante aí, né? Tem um aspecto aí. Parece um rosto humano, né? Parece um rosto. Não é que seja um rosto humano, mas parece um rosto, né? Ela é verdinha, toda verdinha, vocês estão vendo aí. Eu tô filmando na câmera macro do Redmi Note 8. Ele tem esse recurso. Vou chegar bem pertinho dela aqui. E a aranha aí que eu achei muito interessante. Ela é verdinha, né? Vocês podem ver aí. Bem verdinha. E tem aí, né? O aspecto aí bem interessante, né? Ó, aparece um rosto. Vocês já viram aí essa aranha em algum lugar? Comenta no vídeo. Eu acho que ela é raríssima, né? Eu nunca vi, é a primeira vez que eu tô vendo. O retrovisor da moto tá quebrado. Ela caiu parada. Olha aí, ó. Comentei o que é que vocês acham dessa aranha. Eu achei ela muito interessante. Ela é pequena. Olha aí, parece um rostozinho, né? Aí, tive todo o cuidado possível para ela não cair. Fui na rua, voltei. Tomando todo tempo cuidado para ela não chegar a cair. Vou mostrar para vocês. E é isso aí, ó. Olha aí, gente, ó. Parece um rostozinho, né? O nariz, a boquinha. Dois olhos aí. É isso aí, galera. Comenta aí no vídeo aí se vocês já viram essa aranha em algum lugar. Comenta aí se vocês acham também que isso aí parece com um rosto. Eu acho que parece. O que chamou mais atenção foi isso. Dá uma alôzão aí pro meu amigo Márcio Santos Profissional, Antônio Mendes. Sempre marcando presença aqui.